Oi, venho aqui falar para vocês sobre uma mesa que chegou aqui para a gente, de uma serra de bancada da Higemco, certo? E ela, a gente já montei, na verdade, fiz um vídeo montando ela, e como eu vejo que não tem vídeo na internet ou tem pouca coisa mostrando sobre ela, eu achei algumas coisas dela interessantes e a gente resolveu mostrar inicialmente ela desmontada, tá? Ela está aqui como para transporte, tá vendo? Ela é uma mesa que tem a bancada para levantar ela. Eu vou voltar já e mostrar para vocês como é que é. Bom, então voltamos e vamos conhecer alguns detalhes dela, tá? Ela para transporte tem essa alça que nós puxamos e levamos como carrinho, e do outro lado nós temos as rodas, certo? Barras extensoras ali no chão, como vocês podem ver, para dar mais firmeza na mesa caso vocês queiram. Aqui também as chaves para troca. Aqui vem suportes para colocar o material que está aqui em cima, certo? Como vocês podem ver, que eu vejo muito o pessoal falar, esse goliômetro, ele não tem folga, ó. A mesa vai junto, ó. Se eu desapertar aqui, talvez tenha alguma folga, mas é um ajuste que você vai dar aqui, ó, no grau, certo? Você apertou aqui, ela arrasta a mesa, ó. Então a mesa vai junto e não tem folga. Isso é uma coisa que eu achei muito interessante, certo? A altura da serra é de 8 centímetros. Essa base, ela é toda presa, parafusada, certo? O furo da serra é de 3 centímetros, né? 30 milímetros. Essa parte aqui, ó, que eu achei muito interessante, porque algumas têm umas folgas. E aqui no final, ela tem um prendedor, essa mola que prende. Então, quando você ajusta o local, é que ela tinha saído aqui, tá? Quando você ajusta o local que você baixa, ela aperta tanto aqui quanto aqui desse lado. Então, isso aqui fica preso, o que é muito importante. Aqui nós temos uma mesa extensora, que quando você coloca isso aqui do outro lado, ela fica com 60 centímetros de corte. E aqui no fundo também nós temos também uma mesa extensora. Então, você vê a bancada toda aberta, bastante extensa, bastante espaço para trabalhar, mesmo sendo uma portátil. Aqui nós temos alguns extras importantes, tá? Isso aqui é para você empurrar a madeira quando está muito próximo da serra, para você não se machucar. Aqui é para segurar, para não ter retorno. Então você põe isso aqui, ó, aqui. Tem uma posição aqui que você coloca e ela não dá retorno na madeira, certo? Mas pode machucar se você estiver trabalhando com MDF. E aqui também você prende aqui em cima, ele fica aqui para baixo, que é um protetor com laser. Então aqui dentro ele tem um laser para dar o direcionamento do corte. É que é pouco usado, mas existe esse protetor aqui, certo? Vamos agora para o funcionamento da serra. É outro detalhe muito importante que eu gostei. Quando você liga a serra e desliga, ela tem uma parada rápida, ela não fica demorando com o giro para desligar, certo? Aqui nós temos o ângulo da serra, você destrava, gira a manivela interna e ela vai angular a serra, ó. Você tá me vendo girar aqui, ela está angulando a serra até 45 graus. Então vamos voltar a serra ao ângulo zero, ou seja, 90 graus, né? Travamos, e essa manivela faz com que ela abaixe e esconda a serra. Uma coisa muito importante também, que é bom frisar, é que eu achei correto eles trabalharem dessa forma. Toda a carcaça dela é fechada, o que leva o pó até um saco coletor embaixo. Como a gente trabalha muito na casa do cliente, isso é muito importante. Aqui do outro lado é onde você vai enrolar o fio, certo? Aqui são os protetores, tá, para encaixar um negócio aí, e onde você vai enrolar esse fio. O detalhe é que essa serra, ela é 220. Então, tivemos que comprar sim um transformador, e esse transformador leva até a tomada, um 20 ampere com adaptador, ok?